crianças grandes e pequenas, se você não me conhece, eu sou o tio Léo. E eu fiquei muito feliz quando eu recebi o desafio de uma dupla, de um casal da Invasão BG. Eles têm um canal no YouTube, mas também tem uma loja em Salvador, capital da Bahia. E eu fiquei muito feliz quando eu vi quem participou, só tem fera. Tem o Alan Farias, tem o Eduardo, tem um monte de galera, tem o maior colecionador do Estevam Feld. Falei, poxa, que alegria e que prazer poder participar desse quadro, né? Junto com esse pessoal bom pra caramba, fera nos board games. Então vamos lá, vamos responder a primeira pergunta. O que integra, quem é e como surgiu o Família Board Games? Olha, foi uma situação bem simples, natural da nossa vida. Eu sempre gostei muito de esportes, de futebol, de brincadeiras na rua, mas também gostei muito de jogos de tabuleiro. Quem nunca jogou War, Banco Imobiliário, Jogo da Vida, Combate, Monopoly, né? Então, ao longo do tempo, eu fui comprando e tendo jogos na infância. Muitas vezes eu jogava com os amigos. Então, na faculdade, eu também sou formado em Educação Física, mas também dava aula particular para crianças de matéria de 1º ao 5º ano, os pequenininhos, né, de 5 a 11 anos, e comecei a usar jogos de tabuleiro para reforçar a matéria, e deu muito certo. Eu observei que todas as vezes que eu usava jogos de tabuleiro, a criança tinha um desempenho melhor e queria ir para a aula mais. Por quê? Se a criança precisa de reforço escolar, é porque ela não gosta muito de estar estudando, né? Então ficou mais prazeroso e ficou com mais desempenho. A gente teve resultados incríveis. Mas eu tinha uma dúvida. Poxa, esses jogos são tão limitados. Então, quando o Tio Léo casou com a tia Suzy, no nosso canal do YouTube, no Instagram, ela sempre aparece. Ela aparece jogando. É muito legal, ela gosta muito. O Tio Léo começou a descobrir os board games e eu comecei a comprar alguns para a nossa casa, para o casal jogar. Eu lembro que nós compramos o Loot da Green Orcs, uma carta, um card game que é muito legal, vale a pena. Depois tem o Piratas, né, que vale muito a pena. Nós compramos Takenoko, outro jogo, Sugar Gliders, foram os primeiros jogos que tivemos e foi incrível. Nós não jogamos em algum lugar para comprar. Nós apenas compramos. E como descobrimos isso? Foi com o Rogério, um amigo do tio Léo, que falou, você conhece board games? Aí eu dei aquela pesquisada, explodiu na cabeça aquilo tudo, e eu comecei a comprar. Então eu disse, a gente tem que passar isso para frente. A gente não pode ficar só jogando conosco. Então nós começamos a chamar amigos, nós começamos a fazer oficinas de jogos durante a semana para crianças no contraturno escolar. Nós colocamos uma faixa na igreja presbiteriana e falou assim, olha, aqui tem oficina de jogos toda sexta-feira. E apareceu muitas crianças. E essa oficina durou mais de um ano. Nós tivemos muitas crianças passando por lá e tivemos uma turminha que ficou fixa. Então, é assim que funciona o Família Board Games. Nós fazemos eventos para crianças, para famílias, nós fazemos jogatinas em casa, nós vamos na casa das pessoas fazer jogatinas, já fizemos eventos de finais de ano de empresas, mas com o intuito, que é divulgar, fazer todo mundo aproveitar essa oportunidade de jogar os board games, porque é muito divertido. E quem é o Família? Basicamente, sou eu e a tia Suzana, mas nós temos amigos que nos ajudam. Tem o tio Carlos que nos ajuda fazendo as artes do canal, ele às vezes lê as regras pra gente, explica, porque tem muitos jogos que a gente tem que ensinar, ele ajuda lendo regras. Tem amigos que fazem, que mandam dicas, tem amigos que ajuda a divulgar, a convidar, a falar para as pessoas para levar a gente para fazer esses jogos. Então a Família Board Games é basicamente um conjunto de pessoas de muitos anônimos, mas que sempre está perto para divulgar esse hobby. A segunda pergunta é, como ensinar jogos de tabuleiro, as regras para as crianças e elas aprendem com facilidade? Olha, se você levar o jogo certo, ou então fazer o ambiente certo, sem muito segredo, acaba se tornando fácil. Você não precisa falar assim, como uma luz que desce do céu, oh, nós vamos ensinar um jogo que vai mudar a sua vida. Não. Geralmente eu ensino em sala de aula, muito em sala de aula,
que o tio Léo dá aula de xadrez, eu uso jogos de tabuleiro, os board games, nas aulas de xadrez. Eu separo alguns grupos, explico que tem um jogo novo, explico as regras, de qual maneira. Eu levo jogos de entrada, jogos para aquela idade. O tio Léo ensina de primeiro a quinto ano. Então tem, para o primeiro ano eu levo tipo Flap Flap, da Devir, que é o jogo de procurar caça-borboleta. Mas pro quarto, pro terceiro ano, pro quarto, quinto ano, eu levo o Doble, que é um jogo bem parecido, um pouquinho mais difícil e com regras simples. Então eu começo assim, explicando com jogos simples, pegando parte da turma, pequenos grupos, que eles mesmos acabam, nas próximas vezes que eu levo um jogo novo, eu pego a metade da turma que aprendeu o Doble e pego outra metade para aprender. E aquela segunda metade que já sabe jogar alguma coisa, eu misturo com os alunos que nunca jogaram. Em poucos encontros, com dois, três encontros, a sala inteira já está jogando. E, então é sempre fácil ensinar para as crianças, se você usar esse método. Se você falar, mas se eu não estiver na escola, estiver em outro lugar, as crianças querem aprender. No entanto, elas vão começar a pegar o jogo, vai começar a querer ver o jogo, e até eu falo assim, calma, espera mais um pouquinho. Mas ela se envolve muito. A criança quer jogar. Ela quer muito aprender. Muito, na verdade, ela quer se divertir. Principalmente se tiver um adulto. Se tiver o papai dela, a mamãe dela, ou o tio. Ela se sente mais desafiada ainda. E mais, sente mais prazer e alegria estar junto. Uma terceira pergunta foi: o local dos eventos, os jogos, tudo isso é fácil de conseguir? Ou vocês sentem alguma dificuldade para realizar o projeto Família Board Games? Os locais, no início a gente teve muito apoio da Igreja Presbiteriana aqui em Anápolis, porque tem um salão, eles ofereceram cadeiras, mesas, então a gente não teve gastos. E eu lembro que a gente cobrava uma taxa bem simbólica para a gente poder fazer um lanche, para a gente sortear. Isso foi mais fácil. Tudo bem, quando eu levei o projeto eles ficaram olhando, mas como eu já trabalhava com as crianças lá, era mais uma programação. Se não desse tanto certo, não repetiria. Mas quando eles viram em um primeiro encontro das 120 pessoas, então facilitou. Mas assim, não é muito fácil ficar encontrando muitos locais. Mas ao mesmo tempo, ficou meio paradoxo. Não é fácil, mas é. Quando você encontra pessoas, você tem pessoas dispostas a oferecer as suas casas, as mesas, até se tiver que alugar mesa. Ou então eu lembro que esses dias eu fui em um aniversário que foi em um apartamento, nós colocamos um tapete no chão e jogamos. Então, em relação aos locais, claro, se tivesse mais apoio de grandes empresas ou clubes, que já tem a mesa, a cadeira e um nome para chamar mais pessoas, seria bem mais fácil. Se tivesse mais lojas na cidade, um tempo a gente tinha uma loja na cidade que acabou, não está funcionando mais, que sempre oferecia os locais para a gente jogar, as mesas, mas assim, tem que melhorar muito, pode melhorar muito. Mas os locais existem, é possível. Em relação aos jogos, claro, se tivesse mais apoios, teríamos mais jogos. Eu queria até divulgar mais, entregar mais jogos para as pessoas. Hoje a maioria dos jogos, principalmente no início, veio do bolso, veio do salário. E aí entra a palavra família, né? A esposa apoiou, permitiu a gente tirar um pedaço do nosso orçamento para comprar jogos, não de forma colecionando, mas a gente via quais jogos comprar, é para nós, é para o projeto, né? Então a gente acabou sendo apoiado, fazendo comprando aos poucos. Mas tem a Paper Games, vale muito a pena citar, que nos apoiou, mesmo sendo um canal pequeno, mesmo sendo poucos seguidores no começo, ela nos apoiou com vários e vários jogos. E jogos não é que estava encostado no estoque, não. Sempre tem uma loja que nos ajuda dando desconto. Se existisse mais isso, seria bem mais fácil, bem mais legal. Tem amigos que não estão usando jogos. O Kaká do EA Tem Jogo não me conhece pessoalmente, mas viu o trabalho e mandou o jogo. Isso foi, assim, uma surpresa bem agradável. Tem amigos que estão começando a comprar jogos ou dando até em valor em dinheiro. Você, olha, eu acredito no seu projeto e vai lá, compra um joguinho pro pessoal, é muito bacana. E uma coisa que aconteceu bem legal pra gente foi o convite da Secretaria de Assistência Social de Campo Limpo de Goiás, uma cidadezinha com 10 mil habitantes,
Mas a secretária viu o nosso trabalho, o projeto acontecendo através de fotos, da sua neta participou de um dos eventos e nos contratou para fazer o trabalho de oficina de jogos de tabuleiros. Eu vou para lá para ensinar as crianças a jogarem exclusivamente para isso. E eu vou 3 vezes na semana fazer esse trabalho com eles. Lógico que acabou surgindo outras coisas, como as crianças estão participando das gravações, a gente está com um quadro bem legal como a História Gamer, que as crianças estão usando componentes de jogos de tabuleiro para criar histórias. E já dá para interligar com a educação. Eles estão fazendo redação, eles estão fazendo como administrar o ambiente, como montar planejamento. E isso tem sido bem legal. E emendando com a próxima pergunta, é para a gente indicar jogos. Quais são os jogos bons para crianças? Porque são esses jogos que o nosso projeto usa. Olha, hoje no Brasil é bem legal. Em 2017, era um pouco restrito. A gente tinha que comprar aquele jogo ou torcer para vir para o Brasil e não tinha uma segunda opção de um jogo parecido, porque às vezes o tema não valia tanto a pena, ou então outra coisa que acontecia, às vezes não cabia na mesa, ou o tempo de duração. Hoje nós temos muitos jogos, e todos os jogos que com a criança dá para trabalhar em sala de aula, dá para ser pedagógico, todos têm uma valência cognitiva também, que dá para aprender na escola. Alguns jogos são, ó, Doble, não tem erro, Fila Filó, outro jogo, Lone Quest, Ticket to Ride Nova York, outro jogo bem bacana que dá para levar para as crianças, que é incrível. Eu posso até olhar aqui para trás um pouquinho, ó, o Red Seven, muito legal, o King Domino, esse aqui em Cucar, não é de nenhuma editora famosa, mas esse jogo vocês fiquem atentos, quando começar a surgir, é um jogo excelente para família, para relacionamentos. Logo, logo nós vamos falar mais sobre ele. Mas, ó, o Léo tem um jogo da sobrevivência da Amazônia, do Robert Testes, que é fantástico para a escola. Ilha Proibida, eu tô olhando aqui no cantinho. Rinoiro, Super Glider. Quem foi? Zumbi Kids é um pouquinho difícil de levar para a escola, porque ele é meio legacy, então tem que ter mais um pouquinho de atenção. Mas jogos infantis para crianças hoje não faltam. Todos que eu falei sim são perfeitos para crianças e para usar em sala de aula, que é um tempo reduzido, dá para usar ele e a criança se diverte muito. Incomoda o fato de que o mundo do board games esteja dividido entre jogos antigos e clássicos e board games. Tipo, quem jogou o jogo tabuleiro joga o Banco Imobiliário, o War, e quando eu conheço board games, acabou, só jogo board games. Olha, me incomoda um pouco assim, porque é uma perca de tempo. Para mim, jogo bom é o jogo que se diverte a pessoa. Praticamente todas as vezes que eu falo sobre jogo tabuleiro, alguém fala, é tipo War, é tipo Banco Imobiliário. Eu falo, que beleza, ele já jogou alguma coisa. Vai ser mais fácil de aprender a regra, ele já está habituado àquele ambiente. Então para que eu vou ficar discutindo? É tipo, ai, não vale a pena. Cara, isso vai facilitar as pessoas a jogarem. E quando eu explico um jogo novo, um board game, que seja um Doble ou um Dixit, eles explodem a cabeça, eu preciso jogar isso como eu nunca vi isso. Então, acho que no Brasil tudo é, ou você é isso ou você é aquilo. Ou você é Cristiano Ronaldo ou você é Messi. Cara, se é bom, eu quero os dois, eu quero ser os dois. Então sim, me incomoda um pouco, mas eu nem me ligo muito. Quando eu vejo discussão assim, eu confesso que eu pulo pra frente. E uma dica, que não é nada oficial, tá bom? Mas eu tenho observado muito. Aquela turminha que joga muito War, que cresceu jogando War, quando você apresenta Pandemic para eles amam. Então você já consegue o cara jogar War, até pelo mapa do Pandemic, que deve ajudar de escolher uma carta, né, ou escolher outra. No Pandemic, resposta rápida, tem a questão dos dados, né? Então, principalmente o lançamento Pandemic, resposta rápida. E o pessoal que jogava Banco Imobiliário, que eu amava jogar Banco Imobiliário, eu confesso, nós criamos várias regras da casa, como leilão, negociação, que a gente ficava até constrangido em usar, mas o que era melhor, e que hoje eu vejo que foi melhor, nós gostamos muito de Ticket to Ride. Quando você apresenta Ticket to Ride, o pessoal que jogava Banco Imobiliário acha melhor e gosta muito de Ticket to Ride. Lembrando, não é um dado oficial, tá bom? Mas foi de observação, de experiência.
não levantem discussões sobre isso. E eu falei sobre o Ticket to Ride porque a próxima pergunta é, que eu não preciso nem olhar, um único jogo que você não recusa. Olha, como é só um único jogo que eu não recuso jogar, né? Eu vou falar uma franquia, tá bom? Pra mim, Ticket to Ride. Cara, eu não tenho aquilo, eu só jogo um jogo. Não, a gente tem vários jogos, se você ver alguns aqui, nós temos outro, temos Agrícola, que é pra mim é top, CV, Dino Racer, mas se for pra escolher que eu não recuso, é Ticket to Ride, a franquia. Por quê? Se uma criança assim, pequenininha, chamar o tio Léo pra jogar, eu jogo o Ticket to Ride Primeira Viagem. Cara, que jogo lindo, as crianças ficam malucas. Se uma criança maiorzinha e em sala de aula, uma criança maiorzinha que nunca jogou muita coisa, chama o tio Léo pra jogar, eu jogo Ticket to Ride New York, que foi uma versão pocket excelente. Se uma criança maior que costuma jogar, quer jogar em casa, quer com a família, quer jogar até contra os adultos, eu coloco Ticket to Ride Estados Unidos. Ou uma galera, um jovem que quer jogar Ticket to Ride pela primeira vez, um mapa dos Estados Unidos. E se eu quero jogar um jogo mais pesadinho, que eu tenho que pensar mais um pouquinho, até de dupla, um contra o outro, quer dizer, não de dupla, um contra o outro, Ticket to Ride Europa. Então, todos os meses. E dizem que está chegando o Ticket to Ride, o Trilhas e Velas, né? Que ele é o modo expert, o jogo mais difícil, assim, mas não deixa de ser simples. Que pena que veio a preço de Titanic, né? Mas vamos aguardar. Então, um jogo que eu não recuso. Ticket to Ride, a franquia. Qualquer um dos jogos, se me chamar para jogar, eu jogo com certeza. Antes da última pergunta, eu quero agradecer mais uma vez o pessoal da Invasão BG. Quero incentivar vocês a jogarem muito. Sem preconceito de que se joga ou não joga há muito tempo, se jogou o War, se não jogou. Cara, board games é uma coisa maravilhosa. Já vi crianças jogando, já vi adultos jogando, já vi uma mesa de médico com criança jogando Dixit, por exemplo. Então, não deixe de aproveitar os board games e se divertir. Se divirtam com a patroa, com o filhão, com todo mundo, com o vizinho, cara. Quando você estiver andando na rua, principalmente período de férias, no final da tarde, vê que é tanta criança na rua, às vezes à toa, andando pra lá e pra cá, ou brincando de uma bola, ou sentado. Cara, senta e joga um dobre com eles. É um bom desafio. Ande com um dobre no bolso. E pra finalizar, a pergunta é, como se chamar a família Board Games pra eventos? Cara, entra em contato no Instagram, no Facebook, a gente responde o direct. É difícil levar? Não é difícil nada. Às vezes a gente chama a gente e a gente vai, às vezes, com uma troca de um pastel e uma baré cola. Cara, a gente quer fazer jogar. Lógico que às vezes tem alguns custos que a gente, quando a gente leva equipe, mas isso é o de menos. A nossa missão é fazer os board games entrar na casa de todo mundo do Brasil. E é isso. Sem sombra de dúvidas. Eu quero deixar um grande abraço para todo mundo aqui e quero desejar 1000 jogatinas!